aí, pessoal. Vamos começar mais um treino de Muay Thai? Hoje a gente vai estar trabalhando combinação de upper e cotovelada horizontal. Beleza? Vamos lá comigo. Posição de combate. Vai entrar o upper e depois vai jogar a cotovelada. Beleza? Vamos lá? Tem essa petição aí comigo. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Beleza, pessoal? Sempre lembrando, enquanto uma mão está fazendo o movimento do ataque, a outra está na guarda. Certo? Voltou. A outra vai para a guarda. Beleza? Podem fazer mais duas séries de 10 repetições aí. Valeu!